Áudio e vídeo, tá ok aí, gente? Estão conseguindo visualizar e escutar normalmente? Sim, tá ok. Ótimo, então. Acho que o Zoom deu um problema no primeiro link aí, mas pelo menos deu certo agora. Bom, vamos continuar então. A gente tinha visto aqui como fazer a limpeza de registro, né? E agora eu vou mostrar para vocês como fazer o root check, que é a checagem de vida do computador. Que é essa opção aqui do CCleaner, a primeira opção. Vou clicar nela, né? E aqui vai me informar o seguinte: é hora de verificar o estado do seu PC. Todos os meses, milhões de pessoas confiam no CCleaner para manter seus PCs em bom estado. Pessoal, vocês sabem o que significa PC? Sabem dizer? Oi? Sabem dizer o que significa a sigla PC? Não lembro bem o que é. É personal computer. Trazendo para o português, computador pessoal, tá? Algo interessante aí de vocês saberem. Muitas vezes a gente fala PC, PC, mas a gente nem sabe exatamente o que significa, né? Então, aqui ele informa Realmente. verificar. Informa que milhões de pessoas confiam no CCleaner para manter os seus personal computers em bom estado. Vou avançar. Ele informa aqui o que é que faz, ó, melhora o desempenho, né? Ele desativa aplicativos indesejados para fazer o computador despertar mais rápido. Isso aqui é aquela questão que eu comentei com vocês, pessoal, que o computador ele inicia por trás, né, alguns programas essenciais. Caso ele estiver iniciando algum que não é essencial, o CCleaner já faz essa correção, né, já faz com que ele não seja iniciado ali no momento que você ligar o computador. Vou avançar. Me informa que vai melhorar também a segurança, né? Que atualiza rapidamente os apps, os aplicativos, e que fecha brechas de segurança. Essa opção de atualização de aplicativos é só na versão paga, então ele não vai executar aqui, tá? Vou avançar, vai me informar também para a gente manter a privacidade do PC. Diz o seguinte: remova com segurança rastreadores deixados por sites e anunciantes. Pessoal, já aconteceu alguma vez de vocês fazerem uma pesquisa na internet? Por exemplo, vocês querem comprar um celular, pesquisa um celular, né? E deixa para decidir depois. Aí, de repente, toda hora propaganda no Facebook, propaganda no YouTube, falando sobre celular. Aconteceu isso com vocês já? Já aconteceu. Aconteceu, Larissa. É justamente por esses rastreadores. Esses rastreadores são pequenos arquivozinhos que ficam no seu computador quando você está navegando na internet, fazendo pesquisa, né? A internet envia esse rastreador para o seu computador. Ele consegue dizer de onde que você está acessando, se é de Patos, se é de Uberlândia, e o que foi a pesquisa que você fez, né? Então, essa questão aí de anunciantes talvez até seja legal para o anunciante, mas para a gente acaba que atrapalha a privacidade, né? Não é bacana. Então, ele consegue remover esses rastreadores. Vou clicar em avançar e ele me informa também que vai obter mais espaço em disco, né? Ele remove aí arquivos de sistemas que são indesejados, que estão de maneira desnecessária, só entulhando espaço no computador. Então agora eu vou fazer a execução, vou clicar aqui em Inicie Root Check. Ele já me informa aqui, ó, que vai fechar alguns itens para analisar eles. No caso meu é o Google Chrome, que ele vai fechar. Posso clicar na opção Fechar e Analisar. O meu está dando uma pequena trava aqui, ó. Deixa eu fechar o Google Chrome, pode ser por isso. E o meu programa deu uma travada, vocês acreditam, gente? Na hora de fazer ao vivo, hein? Deixa eu fechar ele aqui e iniciar o programa novamente. Só um instante, por favor. Tá aparecendo para vocês a tela do CCleaner ainda ou não? Não.
Não? Não, agora não tá aparecendo. Vou compartilhar aqui então, só um instantinho. Agora apareceu? Sim, agora apareceu. Pronto, então eu cheguei exatamente onde a gente estava. Vou clicar aqui em iniciar o root check. Ele vai fazer uma verificação do estado do meu computador. Vai fazer uma pesquisa de como que está. E já me dá essa informação aqui, ó. Seu PC não está se sentindo bem. Encontramos alguns problemas para resolver. E ele me lista quais foram os problemas que ele encontrou. Ele encontrou aqui problema de privacidade, né? Encontrou aqui 1.259 rastreadores a remover, então é muito rastreador. E me informa também que ele vai conseguir excluir 82,9 megas de arquivos inúteis, né? Ele vai conseguir fazer essa remoção aqui. As outras questões aqui que ele encontrou, referente à velocidade, ele não encontrou nenhum aplicativo que precisa ser desativado, mas encontrou aqui um aplicativo que eu precisaria atualizar. Só que eu tenho escrito aqui no cantinho direito em cima, ó, Pro. Ou seja, isso aqui só vai ser executado na versão Pro. Nessa versão gratuita nossa, nessa versão livre, eu não consigo fazer essa execução, tá? Mas vamos lá, vamos melhorar o que conseguimos, né? Isso aqui já ajuda muito no desempenho, a questão de privacidade do espaço. Vou clicar em melhorar e ele já vai fazer essa correção. Automaticamente ele vai puxar o que precisa ser corrigido e vai resolver esses problemas. Pronto. Ele mesmo já me deu uma mensagem. O seu PC está se sentindo bem agora. Né? Me informa aqui que foram removidos os rastreadores e teve também um espaço que foi liberado. Ficou claro para vocês, gente, o uso do CCleaner? Acharam tranquilo? Ah, bem tranquilo. Bem tranquilo, não tem dúvidas não, né? Bom, então Não. essa foi a penúltima coisa que vimos em relação aí, o penúltimo procedimento em relação a desempenho. O último é em relação à desinstalação de programas que nós não estamos utilizando. Assim como no celular, a gente vai instalando um programa aqui e outro ali, e quando vê, já tem uma quantidade imensa de programas instalados no computador. Programas que às vezes você instalou só para testar, não gostou, não vai estar utilizando, né? Então, não tem motivo para manter esse programa no seu computador. Só vai deixar ele mais lento, só vai ocupar espaço, tá? Então, vamos aprender a fazer a desinstalação de programas no Windows 10. Eu vou no menu Iniciar, clico aqui nessa chavinha, nesse ícone chavinha, que significa Configurações. Para quem usa o Windows 7, vocês vão clicar no menu Iniciar e vai ter uma opção que se chama Painel de Controle, tá? Vou entrar na chavinha aqui e ele me dá algumas opções de configuração. No Windows 10, eu tenho essa opção aqui, que se chama Aplicativos. No Windows 7 vai ser parecido, vai ter lá a opção lá, Aplicativos, desinstalar programa, algo nesse sentido, tá? É sempre bem parecido mesmo. Vou clicar em Aplicativos e ele vai me dar a lista de todos os aplicativos que eu tenho no meu computador. Toda a lista de aplicativos, o espaço que eles ocupam e etc. Aqui eu tenho que tomar cuidado com algumas coisas, pessoal. Eu só vou remover o aplicativo se eu tiver certeza que eu sei para que que ele funciona, para que que ele serve. Eu lembro que eu instalei, lembro que não vou mais utilizá-lo, né? Sei que não vou utilizá-lo, então eu vou desinstalá-los. Por que que eu só vou desinstalar o que eu tenho certeza? Porque a gente tem alguns aplicativos. Por exemplo, alguns aqui, ó, extensões de imagem, extensão de mídia, que são aplicativos de sistema. Esses aplicativos eles são necessários para que o Windows funcione. Então, esses eu não posso desinstalar, porque aí, em vez de resolver o problema, eu vou criar um problema ainda maior. No meu caso aqui, eu tenho um aplicativo, esse aqui que se chama dllfiles.com. Eu tenho certeza que esse aplicativo eu não vou estar utilizando ele mais, tá? Eu sei para que que ele serve. Vou clicar aqui em desinstalar. O Windows já vai dar alguma mensagem falando, ó, esse aplicativo e suas informações relacionadas serão desinstalados. Clico novamente no botão desinstalar, que ele me apresentou, e ele já vai abrir aqui essa telinha para que eu inicie a desinstalação. Ele pergunta se eu desejo que esse aplicativo faça alterações no dispositivo, né? No caso, ele vai fazer uma alteração no dispositivo, porque ele vai tirar algo que está instalado. Então, é uma alteração, né?
Vou clicar em sim, eu desejo permitir. Já vai abrir uma telinha de desinstalação para mim. E ele pergunta aqui, ó, você tem certeza que deseja remover completamente? Veja bem, a palavra completamente, ou seja, não vai sobrar nada desse aplicativo. DLLfiles.com client, todos os seus componentes? Sim, eu desejo remover, eu sei o que é, eu quero remover mesmo. Vou clicar em sim. Ele vai iniciar a desinstalação e pronto, já me informou aqui, ó. DLLfiles.com client foi removido com sucesso do seu computador. Nem todos os aplicativos essa tela de desinstalar é igual, mas é sempre parecido, né? Dá uma opção ali de desinstalar, avançar, então vocês podem fazer a desinstalação de maneira tranquila. Vou desinstalar mais um para que a gente veja aí como funciona de maneira diferente. Vou desinstalar o CCleaner, que a gente utilizou inclusive. Seleciono ele, clico na opção desinstalar, né? Novamente o Windows me pergunta, né? Ele fala que esse aplicativo e suas informações relacionadas serão desinstalados, clico em desinstalar. E ele me pergunta se eu desejo permitir que o aplicativo faça as alterações. Como a gente viu, vou responder sim. E já vai me dar a janelinha de desinstalação, né? No caso aqui é o assistente de desinstalação. Ele informa que, ó, esse assistente guiará você através da desinstalação do CCleaner. Antes de iniciar a desinstalação, tenha certeza de que o CCleaner não está em execução, ou seja, que o programa não está aberto, né? Eu fechei ele depois que a gente utilizou, então posso desinstalar. Clique em próximo para continuar. Vou clicar em próximo. Ele me informa de onde que ele vai desinstalar, ou seja, qual lugar que o CCleaner está, né? De onde que ele vai tirar o CCleaner. Basta eu clicar na opção desinstalar, que ele vai fazer o processo de desinstalação automaticamente e vai me retornar falando que já está concluído aqui. Concluindo a instalação, CCleaner foi desinstalado do seu computador. Clique em terminar para fechar esse assistente. Basta eu clicar em terminar que vai estar finalizado. Pronto, CCleaner já não aparece mais na minha lista de aplicativos. Eu posso estar fechando normalmente. Ficou claro para vocês, pessoal, como que faz essa desinstalação? Alguém? Sim, tá claro. Tranquilo? Não, não. Teve problema nenhum, não, né? Alguém tem alguma dúvida sobre a aula? Quer colocar alguma pontuação? Quer falar algo aí? Se gostou, se não gostou? Se quiserem, fiquem à vontade, tá? Sheila, tá caladinha? O que você achou da aula, Sheila? Achou que é útil, que pode ajudar isso aí que a gente viu? Cheira, tá caladinho, tá no mudo lá. E você, Larissa, o que você achou dessas ferramentas? Ai, achei bem útil. Alguma como aquela da desfragmentar, eu já conhecia. Já conhecia. Depois faz o procedimento no seu computador aí, fala pra gente se teve alguma diferença, se achou que melhorou, se conseguiu fazer o procedimento, tá bom? Tá bom. Vou estar encerrando a aula então, pessoal. Semana que vem a gente continua com o conteúdo normal, tá? Hoje foi um conteúdo extra, mais para a gente se conhecer mesmo. Dificuldade em relação a esse pode estar ajudando, sim. Semana que vem, então, estamos de volta. Mais um ótimo fim de semana para vocês e até semana que vem. Tchau, tchau.